Ah lá. Aí agora vai. Tá já? É, então. Já ligou o botão? Tá já? Ah, ela não terminou, mas ela faz um escândalo. Tá. Olha que legal. Relaxa que demora. Olha. Coisa feia. Olha. Oh! Vai todo mundo, todo mundo! Oh! Eu vi, passou um vagalume. Passou um vagalume lá. A Yoko. Não tô vendo nada, cadê o fogo? Oh! Tá mal o save, tá mal. Ele não viu o fogo, né? Tá vendo nada? Ah, que isso, cara? Oh! Ô, Marcos! A Yoko já tá A insatisfeita. Yoko tá lá, Eduardo. Hã? Quem que tá lá? É o mais responsável. Quem que O mais responsável. Eduardo? Eu falei, Oh! Você não viu o Eduardo, barulho? por que você deixou ele O sozinho lá? Edmara complicou tudo. Falou pra ele contar até 25, ele não sabe. Ele não acertou. Ele não tá acostumado. Ô, tinha que ser até 10, mano. Uhul!